trabalhar. Não, você. Na cabeça do meio de novo. Aí, pai. Tá filmando. Lateral pra academia, Marcos. Biel na bola ali, Biel. Biel entregou a paçoca. Eu narro gol, aí não é aquele que fica falando sobre as táticas do jogo e do narrador. Moral, né? Vai, caralho. Pera. Vai, narra o jogo. E Edson, me dê os nomes aí completamente. Vai, vai. Escolinha do Rick na, no ataque. Lateral pra academia, Marcos. Ian vai bater o lateral ali. Biel ali, os caras estão pressionando Biel. Falta pra Biel. E aí, meu comentarista? O jogo tá muito bom, né? Mas infelizmente tá perdendo a academia, Marcos. Só tá dando a academia, Marcos. Eita! Ei. Ficou no chão. Ó o gol! É gol! Oh, escolinha do Rico. 6x3, escolinha do Rico. Escolinha do Rico. Não, mas 7x4, né? Ah, foi o gol da. 7x4, desculpa. Desculpa aí a vergonha que eu passei. Tu é um pior. Eita, que pior. Narrador. A torcida aqui. Não, não grava não. O Mirandão tá lotado aqui, ó. Mirandão lotado aqui, diretamente lá de Puxinanã. Lá de Puxinanã? O Mirandão tá o quê? Diretamente de Puxinanã. Cadê? Lateral pra escolinha do Rico. É, bola demais. Fina 3. Peça ali o nome completo pra você que é na. Biel na bola, Biel pai da bola. Ataque. Gol! Tá acontecendo uma coisa muito chata aqui no Mirandão. Ajeita as irmãs, Padilho, ó. Ei, dona, olha lá. Biel perde a bola na linha de zaga. Ian tira. E eu prestei atenção no jogo e a tua. Tá prestando atenção no jogo mesmo, é? Ei, meu filho. A escolinha do Rico perto do lateral. Perto não. Hack trick do camisa 21. Camisa 21 de leve. Hack trick. Hack trick. Pega a bola, pega. Moleque é manso, artilheiro nato. Cadê minha marca? Você tá pegando de uma goleada. Bielzinho joga muito, mas tá perdendo. Ai, tu mordeu no gol. Ainda tá, hein? Cuidado aluminado aí. Eita, né? Caraca, dinheiro, cara. Dinheiro que não, né? Dietz. Vai deixar pra mim pra cá. Lateral pra escolinha do Rico. Escolinha do Rico vai escolinha do pobre. Eita. Biel perdendo o jogo e é ousado. Esse jogo tá mais feio que bater em mãe. Ih, o Robert chutou, né? Puto mesmo, ele se. Eu vou de jogo puto mesmo, viu, Fê? Olha aqui, Fê. Guilherme habilidoso. Ele é ficar agora foi preso não, você tá postando as coisas. Ele fala com outra coisa, né? Ô, mira, vem pra lá.
Ei, Edson, bota teu esquerdinho aí pra entrar com o Biel. Ei, Edson, bota o esquerdinho pra entrar junto com o Biel, ficar os dois. Cada pisque que dá aqui é gol. Ei, Zé, dá pra não tá gravando o vídeo dos guri bem direitinho, né? Quando é o jogo de nós, todo. Eita, caralho! Eu gravei, viu, Biel? Ei, Biel! Eu gravei. Menino é ousado. Briga. Novo. Tô ajeitando aqui, como é. Quero que aí derrubar esse celular, parceiro. Bota a foto. Vai cair aí, mano. Bota o Edson Lucas aí, ó. Tá travando, tá brigando aí. Agora, Biel, grava o cara, mano. Ele não gravou o gol, meu irmão! Caralho! Ele toca aqui! Ele deixou a parada travada na rua! Caralho, vai no gol! Como é que vira? Leva um jogo, cada bola tá. Olha a bola no meio! Acaba o jogo na Arena Mirandão! Eu só não vou dizer quanto foi porque eu não sei. Uma partida emocionante tá aqui, ó. Guri chora após perder um amistoso. Pode encerrar?